Esse é pra ver, minha filha. Passou, passou. Passou, passou. O que você quer? Daddy's little girl. Que braveza que é essa, filha? Hã? Que é essa braveza? Não tem motivo pra ficar brava. Tem que fazer exercício. Tem que fazer exercício de barriguinha pra baixo. Dá um sorriso pra mamãe. Ai, que neném lindo. Ai, que neném gostoso da mãe. Não é pra você ver televisão, nenê. Débora, Denise. Não é pra ver TV. É pra brincar e fazer exercício. Ok. Ui. Olha o visu que ela tem.